Vem aí a primeira Páscoa Life, a festa pra entrar com o pé direito em uma nova temporada. Simo! Uma super tenda nas piscinas com o melhor do funk e muita bebida gelada. Compre seu ingresso sem sair de casa. Acesse www.lagoatv.com/meu-ingresso. Sábado 31 de março, na ABB, em Tapes. Páscoa Life é pra lacrar o verão. Agora vai sentar. Trabalhadores sem teto protestaram em frente ao Tribunal de Justiça de São Paulo contra o que consideram um privilégio absurdo, o auxílio moradia de R$ 4.300 para os juízes, que já têm um piso salarial alto, que varia de R$ 22.000 a R$ 27.500, dependendo do estado. Eu me sinto indignada pelo fato de ver tantas famílias que ganham um salário mínimo, não conseguem comer, são reintegrados quase todos os dias da cidade de São Paulo, sendo que esse dinheiro podia ser transformado em moradia popular. Os juízes no Brasil já ganham, né, o suficiente, né, para não precisar desse privilégio, desse benefício, né? E ter aí, vamos dizer assim, incorporado ao seu salário, né, R$ 4.300, enquanto a gente tem, né, milhares de famílias no Brasil que não tem teto para morar, é uma imoralidade, né? Se a gente trabalha lá 20, 30 anos pagando nossos impostos para que a gente possa ter o nosso direito, não tem. Aí o juiz, que tem um bom salário, né, que tem uma estabilidade, tem uma garantia, né, aí ele tem auxílio paletó, auxílio moradia, auxílio alimentação. Há pelo menos 30 anos, o padre Júlio Lancelotti tem um cuidado especial voltado para essas pessoas. Ele é coordenador da Pastoral do Povo de Rua da Arquidiocese de São Paulo e defende os direitos desta população. Mas este não é o olhar de uma parte da sociedade. Pelo menos é isso que vem ocorrendo no bairro da Moca, zona leste de São Paulo. O padre tem sido alvo de mensagens de ódio e ameaças de morte nas redes sociais. As ameaças são explícitas. Morte ao padre Júlio, morte ao padre, que ele já está de hora extra, tem que mandar para o inferno. São coisas bastante claras. E muitas vezes, quando batem nos moradores de rua, dizem: vai chamar o padre que a gente vai dar um fim nele e em vocês também. O motivo? O posicionamento dele em relação à população de rua presente na região. Nas últimas duas ou três semanas, foram mais de 3 mil pessoas em frente à sede das organizações Globo, na região central da capital. Movimentos de trabalhadores sem teto, sem terra, agricultores rurais da FETRAF e da CONTAG, atingidos por barragens e sindicatos, que participam do Fórum Alternativo Mundial da Água, o FAMA, em Brasília. O local escolhido simbolizou o descontentamento da sociedade na cobertura dada pela grande mídia para temas de interesse da soberania nacional e dos direitos individuais, como a falta de proteção ao meio ambiente e o risco de privatização da água, o que já vem ocorrendo de forma velada com a proposta de entrega da Eletrobras. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.